como é que nós chegamos a tamanha distância? Eu não sei explicar, mas aconteceu e está aí. Nós estamos há 50 anos casados. Agora tem uma particularidade a mais ainda. Nós estamos casados há 50 anos e há 50 anos trabalhamos juntos. Mas quando existe amor, cumplicidade, ela passa e você não vê e você não sente. Acontece como a nós, aconteceu a nós. De repente chegamos, olhamos, passamos 50 anos. Né? Então 50 anos parece que é muito, mas não é tanto assim. Ela acontece. Vocês, todos vocês podem acreditar de que um dia também vocês lá chegarão. Durante todo o dia da vossa vida, nas aflições, seja o vosso consolo, na prosperidade, a vossa assistência, e conserve o vosso lar na abundância de suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, aumentai e santificai o amor destes vossos filhos e aqueles que um dia entregaram um ou outro estas alianças em sinal de fidelidade. Cresçam sempre na graça do casamento. Tudo isso nós te pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Maria, esta nova aliança, em nome do nosso amor. Em nome do Pai,
ou do Filho e do Espírito Santo. Receba novamente esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos aplaudir. Convosco, Ele está no meio de nós. Que desça sobre vós, sobre vossas famílias, a bênção do Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Na tradição oriental é comum dizer beije a noiva? Vamos aplaudir. Agora nós estamos na geração dos netos, né? Então, assim como nós estamos tendo a felicidade, certo? De comemorarmos os 50 anos de casado, 50 anos, quem sabe os meus netos, que neste momento talvez não tenha ainda a compreensão do que eu vou dizer, eu transfiro essa responsabilidade aos pais dos meus netos. Aquilo que nos deu a mim e a Dona Maria, a sorte
e a satisfação de nós podermos convivermos 50 anos, quem sabe, aqui, né, Bianca? Daqui a 70 anos, quando você casar e for comemorar os 50 anos, meu Deus, eu não estaria aqui. Mas eu gostaria que você lembrasse do Di e da Vá, de que o que eu vou dar para vocês, eu quero que vocês guardem. E os teus pais vão ser os guardiões para vocês. Hã? E por ocasião, mais tarde, quando você puder entender melhor, certo? Eles vão te contar para vocês. Augusto, Bianca, eu quero oferecer para vocês aqui o Nug, certo? Que nos trouxe a sorte e a felicidade. Oh,